We'll be right back.
muito bom estar de volta, velho. Muito obrigado. É isso aí. Obrigado a todo mundo que veio, as bandas, a organização do festival. Então, de parabéns. Claudinha, muito obrigado. Michael Leite, toda a galera que deu sangue, deu suor, que batalhou pra isso aqui tá acontecendo, velho. Muito bom. Vou mandar mais um som pro nosso disco novo, The House of Grease. Material da Losna, da camisa, do REBAELLIUN. Então não esqueçam de apoiar também as bandas aqui, velho. Muito obrigado. Mandar mais um som do disco novo.
Vou mandar mais uma do disco novo. Música que fecha o disco. Thank you.
ter mais coisa. Thank you.
Valeu, Caxias. Por fora. Então, pro tempo do Annihilation, quero ver vocês batendo cabeça aqui, destruir tudo aqui na frente, velho. Isso aqui é um show também de death metal, não é? E porra! A Porto de Grécia!
muito foda, Caxias. Muito obrigado, velho. Então, velho, como a gente está participando de uma noite histórica aqui pro Caxias e pro metal do Rio Grande do Sul, a gente quer fazer a nossa cena histórica para nós aqui também. Convidar um brother nosso da antiga, que foi o primeiro baixista da nossa banda, anterior ao REBAELLIUN, chamada Blessed, e que a gente já veio aqui em Caxias tocar pra vocês e foi bem recebido pra caralho, velho. Muito obrigado. Julia Costa, por favor, suba ao palco.
isso aí. Então, velho, a gente está se dirigindo para o final do show. De novo, quero agradecer a presença de cada um de vocês. Fez isso aqui tudo valer. Muito bem, velho. Agora quero ver ótimos sonhos de vocês!
aqui na frente, velho. Vamos bater uma foto aqui. Isso aqui tem que ser registrado também pra nós, valeu?